Que bênção, que alegria, que prazer estar novamente com você. Este é o nosso 17º encontro, estudando a série As Revelações do Santuário. O estudo de hoje está relacionado com o lugar santíssimo do santuário. Você deve se lembrar que por trás do segundo véu estava a Arca da Aliança, uma urna de ouro, a vara de Arão, as tábuas da aliança e o maná. Pela palavra de Deus, aprendemos hoje que nosso corpo é o templo do Espírito Santo e como devemos cuidar deste templo para a glória de Deus. Por que será que Deus preservou um pouquinho do maná? Já pensou nisso? Bem, não sei todas as explicações e implicações, mas tenho certeza de uma coisa. Uma delas está relacionada com a nossa saúde. Antes de Deus dar o maná, que é também conhecido como pão dos anjos, porque veio de Deus, veio do céu, Deus se apresentou a Israel como o Senhor que sara, que cura, que dá saúde. O maná era um alimento completo e natural. O seu uso certamente evitava ou evitaria todas as enfermidades. É verdade também que chegou um momento que o povo, todo o povo, murmurou contra Moisés e contra Deus. O que é que eles queriam? Eles queriam comer das carnes que aprenderam a comer no Egito. Seria bom lembrar que enquanto estiveram no deserto e comeram o maná, ninguém ficou doente em decorrência da alimentação. Ao criar o ser humano, Deus recomendou-os de frutas, de grãos, de verduras. Após o dilúvio, Deus permitiu o uso temporário da carne como alimento. Todavia, o Senhor nosso Deus deu estritas orientações sobre animais limpos e animais imundos. Há muitos regimes que são praticados hoje. Porém, o melhor deles é aquele que é composto por grãos, verduras, legumes e frutas. O comer carne diminui a resistência física, os anos da vida e provoca doenças. Mas nossos hábitos não nos permitem que vejamos os benefícios da abstenção de certos alimentos que, embora permitidos, deveriam ser evitados. Além de tudo isso, hoje em dia usa-se muito o açúcar, o refrigerante, os doces, os sorvetes, etc. E devemos lembrar que Satanás exerce seu mais forte poder sobre os homens através do apetite. Mesmo ao tratar sobre alimentação, devemos pensar no texto bíblico que diz que devemos temer a Deus e dar-lhe glória. O ideal de Deus para seus filhos é que devemos fazer tudo, inclusive comer, beber, vestir, falar, pensar, para a glória de Deus. Nossos primeiros pais, os primeiros habitantes desse planeta, eles tinham uma alimentação muito melhor do que a nossa. E viveram quase um milênio. Por exemplo, Adão viveu 930 anos. Matusalém viveu 969 anos. Se cuidarmos do nosso corpo, seremos mais felizes, certamente. E as pessoas que amamos, que nos cercam, também serão mais felizes. É bom entender que cuidar do corpo envolve mais do que cuidar da alimentação, simplesmente. Além de um regime adequado, devemos ter tempo para descansar, usar água com abundância, aproveitar a luz solar, fazer exercícios e algumas outras coisas mais. A Bíblia não aprova a utilização de bebidas que contenham álcool, pois são muito prejudiciais à saúde. Devemos, enfim, viver uma vida de modéstia e bom senso. Eu quero falar agora um pouquinho ao seu coração. Deus ama você e por isso quer habitar em você, com você. Deus quer tanto habitar conosco que mandou construir um santuário. O santuário, ele nos ensina muitas lições. Mas mais do que um santuário para poder habitar conosco, Deus veio habitar pessoalmente conosco por meio de Jesus Cristo, seu Filho amado. Podemos afirmar, sem medo de errar, que por essa razão o Espírito de Deus vive em nós. O Apocalipse, ao falar de novos céus e nova terra, diz assim: Eis o tabernáculo de Deus com os homens. Deus mesmo habitará com eles.
eles serão povos de Deus e Deus mesmo estará com eles. Apocalipse capítulo 21, verso 3. Qual é o sonho de Deus? O sonho de Deus é viver conosco. Jesus mesmo disse isto: estarei convosco todos os dias, e Ele está conosco através do Espírito Santo, a terceira pessoa da divindade. O Espírito Santo será o nosso estudo de número 19, a nossa lição 19. Bem, cuide do seu corpo. Ele é o templo do Espírito Santo de Deus. Eu tenho lido a Bíblia muitas vezes, dezenas de vezes. Alguns textos eu já li centenas, e provavelmente alguns eu já li milhares. Não faz muito tempo, há poucos meses, e eu li um texto sobre a importância de uma pessoa viver perto de Deus, viver para a glória de Deus. E eu tomei uma decisão muito séria na minha vida de deixar de usar diversos alimentos que, embora permitidos, e eu sempre os usei em abundância. Não deixei isso por causa de saúde, porque eu tenho muita saúde, graças a Deus, mas eu deixei isso para a glória de Deus. Dentre os alimentos que eu deixei, porque de repente você está perguntando, né? Vou citar apenas um para você saber. Eu deixei a carne vermelha, por exemplo, entre outras carnes. Deus tem me abençoado. Eu quero ser um príncipe no reino de Deus. Eu quero ter a mente limpa para poder transmitir as mensagens de Deus. Eu faço um apelo para você. Cuide do seu corpo, porque ele é o templo do Espírito Santo. Se você cuidar e Deus usar você como instrumento, você será um instrumento mais preparado, melhor para ser usado por Deus. Penso que já entendemos que devemos cuidar do nosso corpo, pois o mesmo é de Deus, é o templo do Espírito Santo. Seria este o desejo do seu coração? Cuidar do seu corpo como um gesto de louvor a Deus, de gratidão a Deus, porque o Espírito Santo habita em você? Se é o desejo do seu coração fazer isso, eu quero orar com você agora. Ore comigo, por favor. Querido Deus, nosso Pai eterno, louvamos o teu nome porque desejas morar conosco, e mais do que isso, desejas morar em nós. Queremos dizer que aceitamos tua vontade. Pode fazer morada em nosso coração, Deus. Que nossa vida seja uma canção de amor a Jesus e nosso coração o templo do Espírito Santo. Aceita a nossa prece, Senhor. Oramos em nome de Jesus, nosso Salvador e Senhor. Amém. Bem, chegamos ao final, mas temos já um próximo encontro marcado, não é mesmo? E eu espero você. Combinado? Até lá, então.